interceptação vai fragmentar mísseis que portam bacilos. Repito, suspenda o lançamento. A guerra biológica transformou os sobreviventes em vampiros mutantes. Meu Deus, está escurecendo. Eles vão acordar a qualquer hora. Mas agora, eles são os seres humanos normais. E o único sobrevivente normal será o diferente, o anormal. Ele é parte dos mortos. Não há lugar para ele aqui. Você está descartado. O monstro que precisa ser eliminado. Charlton Heston em A Última Esperança sobre a Terra. Amanhã, no TCM.